Vai. Ai, vou chegar. Meu Deus, eu vou chegar em 19º. O que? Não cheguei o quê? Quem passou eu? He's dead. I'm alive. Fuck you. Oh, shit. What the hell? What happens if I grab this? What happens if I... What can I do with this? Drop him off the ledge. I might not qualify though. What the fuck? Why did I just keep moving? O morango me bateu. Sai, cão! O pato gordinho falou, você tá bem, mãe? Não te vejo desde o dia do CIA. Tô ótimo, patinho. Tô jogando quase todo dia, patinho. A partir das 10, 11 horas eu tô abrindo live. Mas aí de CIA, eu tô achando que essa semana na quinta-feira eu vou abrir. De CIA especificamente. Olha a nossa parceira, galera. Olha a nossa parceira. Essa daqui é, ó. Você tá vendo o time lá inteiro passando? E olha aqui, ó, ela, ó. Olha lá. Olha lá, o morango tá me empurrando. Sai! Ele, você tem que ir pelo cantinho. É impossível, galera. É impossível, galera. É impossível. Olha isso. Não dá, velho. Parece que ela faz por querer. Nossa, os caras do time devem estar muito bravos com ela. Pula, pula, Kelly. Ela tá pensando na Júlia. Hello, I am a 20-year-old rhinoceros. The only problem is that my horn on my head is soft and limp. As you may know, this is very devastating to a rhino like myself. If there are any rhinos out there that can help me with my problem, it would be appreciated. Please don't copy-paste this. This is my story. I wanted to throw that guy on the side so bad. Uva y cereza. Bueno, vamos a cereza. Uva y cereza. No, que mucha gente. Pero... No, lo sabía. Oh, esto... cae uno con cereza. Let's go. Cae uno con cereza. Quiero el replay de eso. Cae uno con cereza. Vale. Lo habéis visto, chat. Lo habéis visto, ¿verdad? Oh man, that guy almost fucked me because he was so bad. Yaşar. Abi ben 2 kilo oldum. Ay! Ağzına sıç. Все easy. То ли я забил. Приятного попойка. É separado? Quem ganha, se alguém do nosso time ganha, a gente ganha. Ok. É, esse aqui não soma pontuação. Mas isso é muito chato. Esse é chato. Esse é o pior final. Você jogar coroa pra esse time. Minha performance na coroa no Twitch Rivals foi histórica, brother. Foi histórica. Pô, eu ganhei 3.